Oi, gente, que é a Leclerc, aqui é o Lucas Fustinoni. Então, bem-vindo ao nosso canal, que a gente fala tudo a respeito de barba, cabelos e tratamentos estéticos. Hoje eu quero falar uma coisa muito séria com você, que é em relação ao uso indiscriminado de anabolizantes e reposição hormonal, gente. Então, as pessoas acabam buscando anabolizantes por questão estética, ganho de massa muscular, melhora da disposição, melhora da parte sexual e acabam esquecendo dos efeitos colaterais. Aqui nos Estados Unidos é mais difícil, mas no Brasil, principalmente regiões perto do Paraguai, por exemplo, a Foz do Iguaçu, que o pessoal consegue atravessar a fronteira, comprar aqueles hormônios veterinários que são feitos para animais, acaba utilizando academia, né? O pessoal vende droga ali como se fosse livremente, como se não fosse nada, gente. Então a gente tem que estar muito ciente de que tudo tem um preço, gente. Se você quer ter aqueles benefícios, você tem que estar muito ciente do que eu vou te falar aqui agora. Por que eu estou gravando esse vídeo para você, gente? Porque olha só o cabelo dessa moça, gente. Todo dia eu vejo algum caso assim de mulheres que usaram hormônio de tireoide, hormônio anabolizante para querer emagrecer e às vezes até com receita médica. E no Brasil tem muito médico nutrólogo, médico do esporte, ortomolecular, endocrinologista, ginecologista, que às vezes quer passar alguma coisa para a pessoa ganhar massa rápido ou então se sentir melhor e depois vem com sérias consequências, gente. Essa onda passou aqui nos Estados Unidos em torno de 10 anos atrás, Estados Unidos e Europa, e verificaram aumento de câncer de mama, aumento de câncer de próstata, problemas cardíacos, distúrbios então de colesterol, trombose, e viram que é uma série de complicações. Toda vez que você altera o equilíbrio do teu corpo, gente, você pode estar trazendo consequências drásticas, então tem que tomar muito cuidado com isso, tá bom? Eu vou te mostrar a outra parte do anabolizantes que ninguém fala para você. Então, para aqueles que buscam, então, melhora do desempenho físico, por aumento da massa muscular, ou aumento da explosão muscular, ou então aumento da energia, gente. O anabolizante, ele faz com que o teu hematócrito, com que as células vermelhas aumentem em quantidade. Então, o teu sangue fica mais oxigenado e você tem mais desempenho físico, gente. E aí a pessoa fala, ah, mas isso não é bom? Sim, até um certo ponto melhora. Mas o que acontece? Por o sangue ficar mais grosso, ficar mais viscoso, ele faz com que tenha mais risco, então, de problemas cardíacos, de infarto, de trombose, gente. Então tem que tomar muito cuidado. Às vezes a pessoa já tem uma tendência e ela nem sabe. E ela usa alguma coisa que vai ser ter aumento de risco de trombose. Então tem que tomar cuidado com isso. Tem gente que faz reposição hormonal para questão de parte sexual, gente. E depois que para de usar, aí sim que vem o problema. Eu quero explicar uma coisa bem importante para vocês, gente. Você tem que entender esse desenho aqui referente ao ciclo hormonal. Como é que funcionam os nossos hormônios? O nosso corpo produz hormônios lá no cérebro que vão até as glândulas, nos ovários ou nos testículos dos homens ou das mulheres, produzindo a testosterona naturalmente. Isso é o normal. Quando você suplementa uma testosterona, mesmo reposição hormonal, gelzinho de testosterona, oxandrolona, você faz com que o teu corpo para de produzir aquela testosterona. Por que que ele vai produzir a testosterona, gente, se você já está dando de mão beijada? Então o corpo fica, digamos, viciado. Ele faz um feedback negativo. E se você corta de uma vez por todas essa substância que você está usando, exógena, você vai cortar a externa e não vai ter mais a interna, gente. Então é um grande problema. Por isso que a pessoa que está usando, certo, é ir reduzindo devagarzinho para que o corpo vá se estimulando novamente. E é aí que moram os problemas de questão de problema de falta de libido, impotência sexual. Não é quando a pessoa está ciclando. Quando a pessoa está ciclando, usando hormônio, ela até se sente com mais exposição sexual. E é quando ela justamente ela para com tudo. Aí que mora o grande risco, então, de impotência sexual. Daí tem aquele espertinho que fala, ah, mas eu uso HCG para melhorar essa questão, então, de libido, para estimular meu testículo a produzir testosterona. Sim, gente. O HCG vai estimular a produção de testosterona, mas também gera a calvície, que é outra coisa que eu quero mostrar aqui para vocês. Então, esse gráfico aqui muito interessante, ele mostra como é que os hormônios são produzidos. Os hormônios começam todos no colesterol, os hormônios sexuais, né? E vai sofrendo uma sequência de mutações e alterações químicas até chegar na testosterona que está ali embaixo. A testosterona tem dois caminhos que podem ser seguidos. Pode se tornar o estradiol pela enzima aromatase ou então a DHT pela 5-alfa-redutase, do tipo 2. Já viu aquele homem que foi para academia, usou anabolizante, ficou fortão, ficou de todo inchado e ficou com mama, gente? Isso porque a testosterona foi convertida então no estradiol, conectando no tecido mamário feminino que todo homem tem, fazendo mama, gente. E por outro lado, você já viu aquela mulher também
que usou anabolizante, fica aquela voz grossa, aquela voz rouca, pilificação, né? Às vezes fica com mau cheiro. Por quê, gente? Porque as mulheres também têm receptores masculinos na voz, em regiões de pilificação facial masculina. Então você deve ver várias meninas na mídia aí, aquele corpão, e você ouve a voz, você dá pra ver que tem alguma coisa errada, gente. E lembrar que isso é totalmente irreversível, tá bom? Então a gente, se usar uma coisa pro teu corpo ficar bombada, e depois você tem um problema pro resto da vida. E qual que é o problema de aumentar a testosterona, gente? O nosso corpo tem um equilíbrio muito, muito delicado. Eu brinco que é como se fosse uma orquestra sinfônica. Se está tocando um violino num certo tempo, se ele quiser tocar mais rápido, toda a orquestra tem que tocar mais rápido. Então não existe uma maneira nesse ciclo hormonal de você estar melhorando somente a testosterona. O teu corpo vai tentar desviar para essas outras coisas. Daí tem aquele outro espertinho que fala, ah, mas eu uso o inibidor da aromatase, uso o inibidor da DHT. Gente, o teu corpo vai achar uma maneira de estar sobrecarregando as outras partes hormonais, às vezes trazendo consequências aí. E uma vez produzida a DHT, esse desenho aqui, ele explica exatamente como é que a DHT age. Ela faz com que o fio, que é grosso e forte, fique fino e fraco, gente. Entre uma série de problemas nos homens também, gerando hiperplasia prostática. Então, a DHT conecta na próstata, fazendo com que ela fique aumentando, até que pode dar um problema e virar um câncer mais pra frente, tá joia, gente? Mas aí você vai falar também, ah, mas tem fisiculturista que tem bastante cabelo, sim. Cada pessoa tem uma suscetibilidade. Lá em casa é engraçado, eu tenho um tio que ele toma uma garrafa de uísque numa tarde, num almoço de domingo, e não fica bêbado. Já meu pai, ele toma uma latinha de cerveja e ele fica bêbado, começa a contar piada e tudo, gente. Então, imagine o seguinte, meu pai toma um pouquinho álcool e já fica bêbado. Meu tio toma bastante e não fica. Isso é a suscetibilidade em relação ao álcool, em relação à DHT também. Existem pessoas que qualquer nível de DHT aumentada, ou às vezes até normal, gente, já afinou o cabelo. Por exemplo, o meu caso, se eu usar qualquer coisa de hormônio, até creatina, já afinou bastante o meu cabelo. Então, acaba piorando isso aí. A creatina não é um anabolizante, tá joia? Mas tem estudos mostrando que ela aumenta a DHT, assim como se fosse um hormônio. E aí tem gente que fala, não, mas eu só uso um gelzinho de testosterona, uma reposição hormonal. Gente, é muito mais interessante, é muito mais lógico você buscar maneiras naturais do teu corpo produzir essa testosterona de acordo com o próprio equilíbrio. Quanto mais testosterona você colocar, mais você vai inibir o teu sistema e mais ela vai converter para variantes ruins, te trazendo efeitos colaterais, tá joia? É igual você querer colocar um turbo do teu carro, gente. Você vai ter problema no freio, na embreagem, uma série de coisas. Então você tem que preparar todo o teu sistema. Não estou dizendo que não tem indicações, não estou dizendo que você nunca vai usar. Não, gente, não estou querendo dizer isso. Estou dizendo que tem que ter uma preparação muito importante. Teu corpo tem que estar muito, muito regulado para fazer qualquer tipo de reposição. Você tem que preparar pelo menos uns 6 meses o teu cabelo para ele ficar forte, ficar saudável, para depois estar aguentando uma sobrecarga de hormônios. Então tem que tomar cuidado. E também, gente, às vezes tem coisas que a pessoa acha, ah, mas eu não estou usando nada disso, eu estou usando DHA, eu estou usando pré-hormonal, isso é natural, é tranquilo, nada a ver, gente. Isso aí também são precursores. Eu brinco que é o seguinte, é igual você ir no nutricionista e falar, você não pode comer bolo de chocolate. Você fala, tá bom, não vou comer bolo de chocolate. Você chega em casa, você come ovo, você come farinha, você come chocolate, você come todos os ingredientes. Vai dar na mesma no final, gente. Então você tem que tomar cuidado. Alguns suplementos da academia, por exemplo, feno grego, tribulus terrestre, também pode estar trazendo consequências drásticas aí para o cabelo. Outra coisa que é muito comum hoje em dia, chip da beleza, né? Aquele chipzinho que coloca ali, chip hormonal, que gestrinona, gente, gestrinona também ajuda a afinar o cabelo, ajuda a fazer a oleosidade da pele, porque é um derivado do progestágeno. E o progestágeno tem, sim, uma forma de se tornar esses hormônios ruins, tá bom? Injeção de anticoncepcional trimestral, injeção mensal, gente, nosso corpo não foi concebido para receber uma bomba de hormônio de uma vez só. Então tem que tomar muito cuidado disso, tá bom, gente? Depois não adianta usar essas coisas e vir correndo fazer tratamento com o tricologista, que não vai surtir efeito. Aquele folículo que foi agredido por DHT até um certo ponto, ele não consegue responder mais. Fora todas essas outras consequências aí, tá bom? Então essa é a parte que ninguém conta pra você antes de fazer reposição hormonal, antes de usar um hormônio. O pessoal só passa a parte boa de massa muscular, de desempenho, mas depois, de certa forma, eu que tenho que pagar o preço de atender essas pessoas com o cabelo igual eu mostrei pra vocês, tá bom? Então espero vocês aí seguindo certinho, gente, pensar a longo prazo, gente, pensar em saúde e pensar em qualidade de vida. Eu sempre brinco o seguinte, a vida não é uma corrida de 100 metros, a vida é uma maratona. O que você preferia, fazer uma viagem de 3 mil quilômetros?
com um carro turbo, tudo mexido, tudo cheio de modificação, ou um carro que você levou na concessionária, que você já trocou pneu, que você trocou óleo, tudo certinho, de acordo com o manual, gente. Então a vida é assim, a vida é a longo prazo e depois as consequências vêm. Às vezes não aparece no começo, às vezes aparece nos próximos ciclos que a pessoa usa, que pode estar trazendo problema, tá bom, gente? Então, trago essa mensagem para vocês, bem importante, coisa que você não encontra na internet, que o pessoal só quer te passar o lado bom das coisas e esse lado negativo que a gente acaba tendo que resolver do cabelo e essa parte toda hormonal, ninguém te passa. Espero vocês nos outros vídeos, um forte abraço e até a próxima!